verde aqui, hein? Carinho de costa pra cá, ó. Ele que falou. Só se dá a mão aqui. Você que tá aqui no ginásio do Vermelho, acesse aí no Facebook Rockstrike MMA. Adicione o nosso perfil aí. Daqui a pouco vai rolar o sorteio de uma camisa aí no Facebook. Adicione os seus amigos lá, Rockstrike MMA. Daqui a pouco vai rolar. Onde vai ligar?